Como um bocado bom vendedor das Forças Armadas. 25 de Abril de 1974. Aqui o posto do comando de movimento das Forças Armadas. As Forças Armadas Portuguesas apelam recolherem as suas casas, nas quais se devem conservar com a máxima calma. Esperamos sinceramente que a assinalada por qualquer acidente pessoal, para o que apelamos para o bom senso. Os comandos das forças militarizadas no sentido dos seres evitados quaisquer confortos com as Forças Armadas. Tal conforto, além do necessário, só poderá conduzir a sérios prejuízos individuais que enlutariam e criariam divisões entre os portugueses, o que há que evitar a todo custo. Não obstante, a expressa preocupação de não fazer correr a mínima cota de sangue de qualquer português. Classes médicas esperando a sua ocorrência aos hospitais, a fim de prestar a sua eventual colaboração, que se deseja sinceramente desnecessária.